boa tarde para vocês. Boa tarde não, né? Buenas noites, laticos e laticas, como estão vocês? Vocês estão bem? Sim ou não? Cadê vocês? Estou acá! Estou perguntando, cadê o tio Wesley? Tio Wesley, cadê você? Eu tô aqui, velho. Tô aqui. Calma, calma. Relaxa. Acalmem o coração de vocês, beleza? Acalmem o coração de vocês. O povo já tá ali já. Tio Wesley, cadê você? Tio Wesley, tio Wesley. Ô, tio Wesley, tio Wesley. Tio Wesley, estou ansioso, muito ansioso para essa prova. Calma, Vanessa. Calma, meu povo. Calma, tá? Melhorei muito, não. Eu tô aqui na força do amor hoje, tá? Não melhorei tanto. Ainda tô com algumas dores ainda, tá? Quase me surdou. É isso aí. Pra quem tava cochilando, acordou na hora, beleza? Então, estamos aqui hoje, beleza, meninos? Uma boa noite a cada um de vocês, tá? Estamos aqui novamente. Muito bom estar aqui com vocês aqui pra essa retinha final da prova de vocês, tá? Retinha final da prova de vocês. E fui convidado aqui pelos pedagogos para estarem com vocês hoje. Vou estar aqui das 18 às 19 horas pelo YouTube com vocês. E após as 19 horas estarei no revisaço das 19 até só Deus sabe que horas eu sairei daqui do estúdio dos pedagogos. Tamo junto hoje, hein, Josi? Hoje até Deus sabe que hora, né? Então tamo junto nessa aí, meu irmão, beleza? Então já a nossa tela aqui, ó. Ride então comigo. Professor Wesley Santos, você já sabe o lindão do tio Wesley para vocês. Beleza? Vamos para cá então começar com a nossa primeira questãozinha de hoje. Vou aqui deixar, ó, tá? O meu abraço a cada um de vocês que está presente conosco aqui. Tá, meninos? Muito obrigado pela presença de cada um. Espero poder que as nossas questõezinhas de hoje aqui possam ajudar vocês aí na provinha de vocês. Beleza? Então, para cá, a nossa questãozinha de número 1 fala o seguinte, olha só. Acerca da história de Brasília e temas correlatos, julga os itens que seguem. Olha só, antes de começar essa questãozinha aqui, eu queria pedir um favor para vocês, ó. Faz o seguinte, faz aí, ó, curte, comenta e compartilha a nossa aula. E principalmente, ó, nós somos 476 pessoas e nós temos só 175 likes. Deixa o like de vocês aí, deixa os likes de vocês aí, vai lá, aperta o like agora, vai lá, aperta o likezinho da nossa aula de agora. Deixa o like de vocês, que o like de vocês ajuda muito para que mais pessoas possam, tá, meninos? Possam acompanhando a nossa aula de agora. Ó, vai vir uma caravana de Anápolis aí, ó, chegando para cá. Então, muita gente vai vir fazer a nossa prova aqui. Então, é aquela hora de você fazer aquela revisão boa da nossa HIT. Beleza? Hora de fazer uma revisão boa da nossa HIT. Tranquilo? Então, deixa o like de vocês aí. Deixou o like, já aumentou para mais de 500 pessoas. Então, deixa o like de vocês aí, que a gente vai conseguir aqui alcançar aqui mais de 1000 pessoas hoje com o auxílio de vocês, beleza? Então vamos para cá então, para a nossa primeira questãozinha de hoje, que fala o seguinte, ó. Acerca da história de Brasília e temas correlatos, julga os itens que seguem. Olha só, a galera está colocando que essa questão está o quê? Certo, e essa questão é bem legal, porque, olha só. A posição de quem? A posição de Brasília, hoje incontestável aonde? No Planalto Central Brasileiro, já foi motivo de muito debate entre os que defendiam a manutenção da capital onde? No litoral. E os que queriam a transferência para onde? Para o interior. Então, a ideia de transferir a capital, ela começa onde, professor? Ela começa lá no século XVIII. Então, ela começa lá no século XVIII. Beleza. Ela começa lá no século... Deixa eu apagar isso aqui. Ela começa lá no século XVIII. Ela começa no século XVIII, beleza? Então, a ideia é o quê? Tirar a capital do litoral. Por quê? O Brasil já teve duas capitais litorâneas. Quem, professor? Salvador, beleza, lá na Bahia, e o Rio de Janeiro. Então, a proposta para transferir a capital, ela queria tirar o quê? A capital do litoral e transferir essa capital para onde? Para o interior. Sendo atribuída para quem, professor? Sendo atribuída ao nosso querido Sebastião José de Carvalho e Melo, ou o nosso Marquês de Pombal, o quê? A ideia mais antiga que se conhece de fazer o quê? Transferir a capital do Brasil para o interior. Então, lá no século XVIII, mais precisamente, lá por volta de 1751, o nosso Marquês de Pombal vai ter o quê? A ideia de fazer o quê? Transferir a capital para onde? Para o Planalto Central Brasileiro. Então, a minha questão está o quê? A minha questão está
correta. Lembrando vocês que a capital muda de Salvador para o Rio de Janeiro em 1763 e ela muda do Rio de Janeiro para a nossa atual capital, aqui no Planalto Central Brasília, em 1960. Beleza? Então, questão correta, nossa questãozinha de número 1. Beleza? Joga para nós aqui, Josi. Joga para nós aqui, então, ó. O Tose Colombina, como colocou o nosso amigo Júnior aqui, ó, é que vai demarcar, né, vai propor lá o Planalto Central na famosa Carta Geográfica de Goiás. Beleza? Vem pra cá então, olha só. Faz o seguinte, ó, vocês colocaram o dedinho no like aí, ó, vocês colocaram o dedinho no like, já subiu aqui pra 344 likes, nós já somos 650 pessoas. Aperta o dedo no like, se você... Vem pra cá, Josi, vem pra cá, Josi. Se você coloca o dedinho no like aí, ó, mais pessoas vêm pra cá. Nossa meta de hoje, pelo menos 1000 pessoas na nossa live aqui. É ou não é, Josiscleia? É? Que Josiscleia tá aqui também comigo hoje, tá aqui Josiscleia de Josiscleia. Então, Josiscleia colocou aqui, então sim, ó, se, olha só, se bater 1000 pessoas na live hoje, Josiscleia aparece aqui e dá um oi pra vocês. Sem máscara, Josiscleia. Temos um acordo? Sim ou não? Fechou, Josiscleia? Fechou, pronto. 1000 pessoas, deixa o dedo no like e a Josiscleia aparece para vocês aqui. Beleza, meus meninos? Então vamos lá, então, ó. Questãozinha de número 2. Joga na tela, valeu, Josis. Então olha só. As primeiras obras da cidade começaram quando? Em 1956. Depois manda para mim isso aí, Josiscleia. Essa aí ficou top, hein? Esquece não. Então as primeiras obras da cidade começaram quando? Em 1956. O que, professor? A marcação. Vem para mim aqui, Josis. Olha só. A parte da estruturação, conhecimento do local, tá, meninos? O conhecimento do local, tudo isso começa quando? Em 56. Professor, por quê? Porque somente em 57 é escolhido o projeto urbanístico de Brasília. Sem projeto urbanístico, sem cidade. Então, toda a parte da abertura dos locais, os espaços, poder desmatar, poder construir a cidade, foi sendo aberta a partir de quando? A partir de 56. Mas vem pra cá. Mas ideias de estabelecer a capital do Brasil aonde? No interior do país. Nasceram quando? Nasceram lá no século XVIII. Você vai falar para mim que é no século XVIII. O tio Wesley do quê? Acreditou em vocês. Um claro exemplo foi quem? A luta dos Inconfidentes Mineiros, que queriam que a capital da República, imaginada por eles, fosse a cidade mineira de São João Del Rey. Olha pra cá, lembrei disso aqui, ó. Lembrei de Inconfidência Mineira, tá? Lembrei dos nossos Inconfidentes, 1789. Lembrei da Inconfidência, vou lembrar o quê? Que os nossos mineiros propõem o quê? Uma capital onde? Em Minas Gerais, na Terra do Ouro, nas Quebradas Boas de Minas Gerais. Então a minha questão tá o quê? A minha questão está correta. Olha pra cá, ainda vem lá da Inconfidência Mineira um personagem importante para a nossa história do DF. Quem, professor? Tiradentes, tá? O Tiradentes vai ser o cara que vai ser o quê? Morto, enforcado, esquartejado, estrangulado e todos os lados possíveis. Por quê, professor? Porque ele lutou para separar o Brasil de Portugal. E por que que o Tiradentes é um personagem importante para a história de Brasília? Muito simples aí. A data de inauguração da cidade é do mesmo dia de quem? No mesmo dia do feriado de Tiradentes. Qual dia? 21 de abril. Então, 21 de abril, dia de Tiradentes. E dia do quê? Da inauguração de Brasília. E a data não foi escolhida ao acaso, tá? A data de Tiradentes foi escolhida por quê? Tiradentes é o principal símbolo da luta pelos ideais, o quê? Republicanos. Então, tendo esse ideal aqui, se homenageia a construção da cidade, a inauguração da cidade para o mesmo dia de Tiradentes. Beleza? Questão correta aí. Nossa questãozinha de número 2, olha só. Já somos quase 800 pessoas e Josiscleia tá com a cara bem aqui assim, ó. Então, ó, de novo, faço pra vocês. Faz o cucocô, faz o cucocô, curte, depois comenta, fala, nossa, como o tio Wesley, além de lindo, é um ótimo professor, beleza? E depois faz o quê? Compartilha. Mas agora eu vou pedir para você fazer o seguinte, ó, desce o dedo no like. São quase 500 likes, eu quero pelo menos 700 likes. Mete o dedo no like aí, mete o dedo no like aí, que eu quero ver a Josiscleia aparecer. Gente, você não tem noção, tá bem aqui assim, ó. Desse jeito. Tô mentindo, Josi? Aqui, ó, o Josi tá bem aqui assim, ó. Não, ó. Ó o Josi olhando pra lá fazendo aqui, ó. Isso aí, Josiscleia aparece pra vocês hoje. Te amo, Josi. Vamos pra cá então, meninos. Questão de número 3. Ela deve estar putaça comigo. Vamos pra cá.
A questão de número 3 diz o seguinte, olha só, meninos. 808, tá? A ideia de transferir a capital para o interior, ela é o quê, meninos? Antiga, nos remetendo ao início do século 18. Olha pra cá. Já falamos pra vocês que a ideia de transferir a capital para o interior, ela é o quê? Frisando isso aqui, ó. Ela é antiga, beleza? Ela é antiga. Vou até apagar aqui, eu acho que eu parquei demais aqui também. Beleza? Ela é antiga, beleza? Nos remetendo ao quê, professor? Lá ao século? Ao século 18. Então, até aqui tá certo? Até aqui tá certo, beleza? Até aqui tá certo. Eleonora, professor, a RID é uma região administrativa da União? Vê essa colocação e a hora fica em dúvida. Sim, a RID é uma região administrativa da União. Artigo 2º. Artigo 2º, não. Artigo 1º, parágrafo 1º. Olha lá. Artigo 1º, parágrafo 1º. Fala lá. A região administrativa de que se trata esse artigo será composta pelos. Então, ela é uma região administrativa de quem? Da União. Beleza? Vamos pra cá. Galera, coloca. Olha aí, Josis. Olha aí, Josis Cleia. Que só tá colocando aqui ali, ó. Errado, errado, certo. Tá bem disputada essa questão aqui, não tá? Vem pra cá, continua aqui, Josi, com a gente. Antes mesmo da primeira expedição de exploração para a localização da nova capital, os parâmetros para a escolha da nova capital já estavam o quê? Definidos. Olha pra cá, vem pra mim aqui, ó. Vem com o tio Wesley aqui. Guarda no seu coração isso aqui. Informação importante. Presta atenção aqui, ó. Qual foi a primeira expedição oficial de exploração para a localização da nova capital? A nossa Missão Cruz. A Missão Cruz, a comissão exploradora do Planalto Central do Brasil, quando ela vem para cá a partir de 1892, ela vem demarcar uma área já proposta onde? Proposta pela Constituição Federal de 1891, que dá o quê? Qual local? O Planalto Central. A Constituição falava, fica pertencendo no Planalto Central da República uma zona de 14.400 quilômetros quadrados. Então já tinha um parâmetro? Já tinha um parâmetro aí, velho. Já tinha um parâmetro. Outra coisa, quando a nossa Missão Cruz vem para cá, ela vai seguir o mesmo roteiro feito anteriormente, em 1877, pelo nosso querido Francisco Adolfo de Weinhagen. Então já tá o quê? Vai seguir o mesmo roteiro, beleza? Um outro parâmetro, até o nome proposto para essa capital, já tinha sido definido por quem? Pelo nosso querido José Bonifácio, em 1823. Antes disso, o nosso Hipólito José da Costa, o criador do jornal Correio Brasiliense, também defendeu o quê, professor? A interiorização da capital para o Planalto Central, para um ponto de encontro de três bacias. Temos o ponto de encontro de três bacias? Então, além disso, o nosso Marquês de Pombal também propôs o quê? Propôs o nosso Planalto Central. Então, a minha questão está o quê, minha questão está... correta. Vários outros parâmetros vão estar aqui, ó, pré-definidos, estabelecidos, para que a capital o quê? Pudesse ser estabelecida no Planalto Central brasileiro. Então, volta na questão aqui, ó. Então, sim, a ideia de estabelecer a capital no interior, ela é o quê? Ela é antiga, nos remete lá ao século 18, antes mesmo da primeira expedição da nossa Missão Cruz para a localização da nova capital. Os parâmetros para a escolha da nova capital já estavam o quê? Definidos, incluindo a Constituição, que falava de onde? Do Planalto Central brasileiro. Então, a minha questão está o quê? Minha questão está corretíssima. Questão de número 3. E muita gente errando essa questão aí, velho. Não erra essa questão aí, meus Enzos, Creusos e Valentinas. Beleza? Agora você, Enzos, Creusos, Valentinos e Josis Cleias, que vai aparecer já já aqui, porque nós já somos 911 pessoas. Deixa o dedo no like, deixa o dedo no like, que eu quero ver a Josis Cleia aparecer aqui. Já tá até arrumando o cabelo. Ô, Josis Cleias, tá preparada? Você vai responder uma questão comigo. Fechou? Tamo junto, tamo junto. Josis Cleia é minha... parceira de pedagógica aqui, que eu mais gosto aqui. Nós sempre estamos aqui, ela sempre está livrando minhas abas aqui das 30 que eu arrumo na escola. Vamos para cá. Questão de número 4. Fala o seguinte, olha só.
A vinculação com o sonho de Dom Bosco existiu desde o começo da construção da capital, tanto que a primeira obra de alvenaria a ser erguida na cidade foi a Erminda Dom Bosco, uma pequena capela em forma o quê? Piramidal, projetada por Oscar Niemeyer e localizada às margens do lago Paranoá. Cara, eu gosto muito dessa questão, porque olha só, vem comigo aqui, Josi. Cara, Josi Scleia, tu já foi na Erminda Dom Bosco? É top ou não é? Uma das vistas mais legais de Brasília, né? Eu sou apaixonado pela vista da Erminda Dom Bosco, tá? É um local com astral fenomenal, cara. Agora, olha só, meninos, isso aqui é importante. Eu sempre gosto de brincar que o Dom Bosco, né, sonhou que estava viajando, que aparecia um anjo alto, negro, lindo, de forriso encantador, formado em geografia, chamado Daniel, que pegava o nosso João pelas mãos e carregava o João aonde? Pela América do Sul. De repente, esse anjo alto, negro, lindo, formado em geografia, chamado Daniel, falava pro nosso anjo, pro nosso João assim: João, stop com Rolling Stones. Stop com Beatles Sons. E aí eles param. Aonde, professor? Cadê minha blusa, Josi Scleia? Minha blusa tá aí, entre os paralelos 15 e 20. Tá aqui o paralelo aqui. Deixa. Aí eu vou mostrar que tá cheirosinha ainda. Você é doido, tô usando ela desde 6 horas da manhã. E aí. Mandou para onde? Entre os paralelos. Olha aqui, ó. Mandou para lá entre os paralelos. Esse dane-se aqui não é mandando você se danar, não, tá? Só às vezes, tá? Então tá aqui, ó. Então entre os paralelos, tá? Entre os paralelos 15 e 20, seria construído o quê, professor? Seria construída uma cidade. Seria construída uma cidade. Beleza? Essa cidade seria uma cidade que é de imensa riqueza. E que essa cidade teria o quê? Um lago na sua região central, onde o quê? Onde as novinhas iriam andar de lancha com os véi. Ô, dicas da vida? Eu tô enrolando não, tô usando minha aula normal, tá? Então, seria um lago na sua região central, onde as novinhas o quê? Iam andar de lancha com os véi. Isso eu brinco com vocês por quê? Para vocês ficarem na cabeça o imaginário do sonho de Dom Bosco. E ainda quando escavares essas terras, o que é que jorraria aqui? Jorraria leite e mel. Beleza? Jorraria leite e mel. Agora, olha só, meninos, pega a dica em relação a isso aqui. O nosso querido Dom Bosco, ele teve o seu sonho profético o quê? 77 anos antes da instalação da capital. Beleza? 77 anos antes da instalação da capital. Tranquilo? Parte importante para vocês. Agora, presta atenção. A vinculação com o sonho existiu desde o começo? Claro que existiu. O Brasil é um país de maioria o quê? Cristã. Na década de 50, de maioria o quê? De maioria católica. Então, para poder elevar a crendice e fazer que as pessoas trabalhassem mais o quê? Traz a vinculação com o sonho de Dom Bosco. Tanto que a primeira construção em alvenaria da cidade vai ser o quê? A Erminda Dom Bosco. Uma pirâmide, uma capela em formato o quê? Piramidal, às margens do que viria a ser o quê? O nosso Lago Paranoá. Beleza? Então, nossa questão está o quê? Nossa questão está... Joga para cá. Nossa questão está corretíssima. Eu escutei alguém falar, professor, mas e o Catetinho? O Catetinho foi a primeira obra da cidade. O nosso palácio de tábuas é feito de madeira em alvenaria Erminda Dom Bosco. Beleza, meninos? Então, a questão tá o quê? Questão correta. Vem pra cá, questão de número 5. Estamos quase 1000 pessoas aqui e Josi Scleia tá até passando maquiagem aqui, jogando reboco, moleque. Aí sim. Vamos pra cá. Olha pra aqui, ó. Nossa primeira expedição oficial. Ó, 1000 pessoas, tá, Josi Scleia? Vem pra cá. Nossa primeira expedição oficial tá na tela de vocês. Olha pro tio Wesley aqui, meninos. Olha pra cá. Olha pro tio Wesley aqui. Eu tô falando que o som tá baixo, Josi. Tá não? Tá bom o áudio aí? Tá bom? Meninos, aumenta um pouquinho a tela de vocês aí, tá? O pessoal falando que o áudio aqui tá tranquilo. Olha só. O meu já aumentou tudo. Seu grito. Aí vocês vão gritar, tá vendo? Não. Então, olha só, meninos. A parte que mais é cobrada nessa parte histórica de Brasília, anterior à construção da nossa capital, é a parte vinculada ao quê? A Missão Cruz, tá? A Missão Cruz é aquela parte mais cobrada na prova de vocês. O que que foi a Missão Cruz? Em 1891, a nossa primeira Constituição Republicana traz lá, no Planalto Central, uma área que seria, então, futuramente demarcada, uma área de 14.400 km². Em 1892, chega ao Brasil o grande astrólogo belga,
tá? Luiz Ferdinand Cruz, ou nosso Luiz Cruz, beleza? Ou nosso Luiz Cruz, ou nosso Luiz Cruz. Olha seu fone, professor, eu tô com meu fone aqui. O fone tá normal, gente, tá bem aqui, ó, mesmo lugar de sempre. Tá aqui, ó. Tá normal e eu, Jô? Você tá ouvindo tranquilo? Jô, vocês querem falar que tá normal, meninos? Ó, aqui no Goiás tá ótimo. Gostei dessa daí, foi boa. Então, o nosso Luiz Cruz vem pra cá. Quando o Luiz Cruz vem pra cá, ele vai liderar o quê? A famosa Comissão Exploradora do Planalto Central, que vem até o Planalto Central o quê? Demarcar uma zona em formato de quê? Quadrilátero, técnica o quê? Americana, que demarcou uma área de quê, meninos? 160 por 90 quilômetros quadrados. Aonde? Na famosa Comissão Exploradora do Planalto Central. Vem pra cá, olha só. A fim de delimitar a zona da futura capital do Brasil, a Comissão Exploradora do Planalto Central, ou como é que a gente chama isso aqui? A nossa Missão Cruz. Chefiada por quem? Luiz Cruz, em 1892, optou por adotar qual método de demarcação de fronteiras? Aquele empregado pelos Estados Unidos, produzindo assim uma área o quê? Retangular, em formato de quê? Quadrilátero. Olha pra cá, o nosso quadrilátero medindo 160 por 90 quilômetros, que ficou conhecido como o quê? Quadrilátero Cruz. Isso aqui é o nosso quadrilátero Cruz, professor? É o quadrilátero Cruz. A minha questão está o quê? A minha questão está correta. Beleza? Questão correta. Olha pra cá. Questão de número 6. Olha só. Acerca da construção de Brasília e temas correlatos, julga os itens que seguem. Vamos para cá. Brasília foi inaugurada quando, professor? Inaugurada em 21 de abril de 60. A data não foi escolhida o quê? Ao acaso. O novo Centro de Decisões da República viria ao mundo oficialmente no dia de quem? No dia de Tiradentes. Símbolo da luta pelo quê? Pela independência e pelos valores republicanos do Brasil. Sendo que a nossa o quê? A nossa terceira capital do Brasil. Falei já agora há pouco para vocês disso aqui. A minha questão está o quê? A minha questão está o quê, meninos? Correta, tá? Questão correta para vocês aí, tá? Nossa questãozinha de número 6, beleza? Questãozinha de número 6. Vamos para cá. Questãozinha de número 7. Olha o que fala nossa questãozinha de número 7 aqui, meninos, ó. É correto afirmar que a nossa Guarda Especial de Brasília, ou como era chamada, a GEB, era um serviço de vigilância ligado a quem? A Nova CAP, a Companhia Urbanizadora da Nova Capital. Tinha como premissa, o que é premissa? Ideia inicial, atender o quê? A necessidade de se proteger os inúmeros canteiros de obras que se espalhavam por onde? Pela área da futura capital do Brasil. Olha para cá. Muitos dos nossos candangos, realmente, quem colocou aqui, ó, Olivia, a professora Rebeca Guimarães realmente dá um show em rede. Não só ela, professor Reginaldo, professor Toniel, professor Israel, professor Klaus, professor, quem mais? Professor Kleber, tá aqui conosco aqui, a gente faz uma aula juntos dia 22. Todos esses dão um show em rede e todos nós trabalhamos muito para vocês terem uma aula de qualidade, beleza? O que não tira o demérito de um é a qualidade de outro, beleza? Vamos para cá. Então, para se proteger os inúmeros canteiros de obra da nossa cidade, foi criado o quê? Um serviço de vigilância, que na sua premissa tinha que fazer o quê? Proteger os canteiros de obra. Só que essa pequena vigilância aqui se tornou o quê? Se tornou uma espécie de polícia, tá? Do período da construção da capital. E fazia o quê? Descia o cacete nos nossos candangos, beleza? Descia o cacete dos nossos candangos, batia marca e mãe de menino danado, beleza? Batia marca e mãe de menino danado. Então, meninos, ó, então nossa questão só pode estar o quê? Nossa questão só pode estar... Vai pra cá. Questão só pode estar correta. Nossa questãozinha de número 7. Alguém tá colocando aí? Professor, fala um pouquinho sobre o cenário do DF pós-pandemia. Vamos lá. Poderia falar um pouquinho sobre o DF pós-pandemia, por favor. Mas em relação ao quê, Tânia? Em relação ao quê pós-pandemia? Porque o DF está ainda, o DF diminuiu os casos, assim como todas as demais unidades da federação, em relação à vacinação. O DF avançou muito em relação à vacinação. Já estamos aí com grande par, salvo engano, mais de 20%, com a dose de reforço tomada.
Nós, professores, estamos liberados para tomar a dose de reforço agora, né? A partir dessa semana, eu vou tomar só depois da prova, porque provavelmente eu devo dar uma reação, tá? Posso dar uma reaçãozinha aí. Então, estou deixando para tomar depois da prova aí no dia 20, beleza? Então, o DF tem enfrentado o quê? O DF foi a unidade da federação que mais empobreceu e mais empobreceu. Salvo engano, eu vou ter uma questão falando, não nesse material aqui, mas no revisaço eu tenho uma questão falando sobre isso, tá? As características do DF pós-pandemia. Por quê? O DF foi a unidade da federação que mais empobreceu. A renda média, tá? A renda média aqui caiu. Foi a que mais caiu entre as unidades da federação. Mesmo assim, o DF continua tendo a maior renda média do país. Beleza? É isso. Vamos pra cá. Vamos continuando aqui. Questão de número 8. Tá em aqui, meu bem. Vem aqui. Tá cheinha. Obrigado. Em relação ao desenho do plano piloto de Brasília, feito por quem? Olha pra cá. Falei... Olha, isso aqui não cai. Vem comigo aqui, Jesus, rapidão. Meninos, isso aqui não cai na prova de vocês, não. Isso aqui despenca! Despenca, despenca, despenca. Principalmente o quê? Comparação entre os nossos dois principais personagens da construção de Brasília. Quem são os nossos dois principais personagens da construção de Brasília? Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. A banca gosta de fazer o quê? Ó, invertê-los na hora da sua prova. Então não cai, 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 não cai no golpe em relação a isso aqui. Beleza, gente? Não cai no golpe em relação a isso aqui. Não cai no golpe. Por quê? Em relação ao desenho de quem? Do plano piloto de Brasília. Quem foi que fez o desenho do plano piloto de Brasília, meninos? O nosso querido arquiteto e urbanista Oscar Niemeyer. O que, que ele fez aqui? Oscar Niemeyer, ó, o nosso Lúcio Costa. Ele dividiu o nosso projeto aqui, ó, em dois eixos que se cruzam. Uma dessas linhas é o eixo o quê? O nosso eixo rodoviário. O nosso eixo rodoviário. A nossa outra linha aqui, ó, é o eixo monumental. Então, eixo rodoviário, eixo monumental. A questão fala que o nosso eixo rodoviário seria a via que leva o quê? As nossas residências. O que, que se abriga aqui no eixo rodoviário? As nossas residências. As nossas residências. O que hoje corresponde o quê? A asa sul e a asa norte. Alguém perguntou aí, professor, quais são as partes que faz parte lá do plano piloto? Plano piloto faz parte, Asa Sul, Asa Norte, Setor Militar Urbano, Vila Planalto, Vila Tele Brasília, Vila Wesley Roriz, Eixo Monumental e Setor de Clubes, tá? Isso aí faz parte lá do plano piloto, tranquilo? Volto para a questão. A outra linha que representa o eixo o quê? O eixo monumental abriga o quê, meninos? Abriga os prédios públicos, os nossos monumentos. Esse eixo monumental aqui, ó, ele vai ser dividido em partes. Como assim? O projeto urbanístico de Brasília é dividido o quê? Em eixo monumental. Olha pra cá. O que, que tem bem na frente do meu avião aqui? O Lago Paranoá. Lago começa com que letra? L. L de quê? Leste. Andei o eixo monumental todinho. Vou parar onde? Lá no setor O. O de quê? Oeste. Lá em cima eu tenho a asa norte. Aqui embaixo eu tenho a asa sul. Então, o projeto urbanístico de Brasília vai estar inserido aqui, ó, dois monumentos, tá? Dois monumentos, dois aspectos, dois projetos arquitetônicos feitos pelo nosso Lúcio Costa. O que, professor? A rodoviária do plano piloto, ó, a rodô, e a torre de TV. Tanto a rodoviária como a torre de TV são projetos o quê? Arquitetônicos também do que do nosso Lúcio Costa aqui em Brasília. Então, elas vão marcar aqui, ó, o ponto de divisora do quê, professor? O ponto de divisora da nossa cidade. Olha pra cá, ó. Na parte leste aqui, ó, a parte leste da cidade, vai abrigar o quê? A sede do governo federal. Só tem prédios aqui, ó, do quê? Do governo federal. Ao centro tem a nossa torre de TV e a rodoviária do plano piloto. E na parte o quê? Na parte oeste é a sede do governo do Distrito Federal. Beleza? A sede do governo do Distrito Federal. Então a minha questão só pode estar o quê? A minha questão só pode estar correta. Beleza? Questão correta aí, ó. Traz todos os aspectos aqui, ó. Todos os aspectos fundamentais do projeto do nosso querido
Lúcio Costa. Além disso aqui, o que é que se insere aqui? As chamadas quatro escalas de Brasília. Mas isso aqui é um assunto para outra aula. Já falei bastante sobre isso para vocês aqui dentro desse contexto. Beleza, meninos? Tá, então, questão correta. Nossa questãozinha de número 8. Beleza? Vamos lá. Questãozinha de número 9. Cara, coloca para mim, pelo amor do Senhor Jeová, coloca para mim, pelo amor do Senhor Jeová, o que é que vocês colocaram na questão de número 9, tá, gente? O que é que vocês colocaram na questão de número 9? Qual RA registrou mais casos de... Aí tu também tá de sacanagem, velho. Tu quer que eu fale para tu qual RA registrou mais casos de Covid? Tu tá vendo aí? Tá vendo como é que é? É a maior, velho. É Ceilândia, velho. Mas nem, às vezes nem sempre. Mas Ceilândia tava em primeiro lugar, tá? Ceilândia tava em primeiro lugar. É, velho, o povo também acha que a gente é uma enciclopédia humana, gente, ó. Pai dos burros modernos. O quê, professor? Google, tá, gente? Vamos lá também. Meu Deus do céu, gente. Jeová. O professor sofre, velho. Sofre, tá vendo? Hoje eu se esclareço como a gente sofre. Eita ferro. Vamos lá, meninos. Ai, ai. Aproveita que essa aula tá top mesmo, velho. Você é doido, velho. Vamos para cá, meninos. Questão de número 9. Galera colocando o que aqui? Certo, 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 certo. Se alguém colocar errado nisso aqui, se alguém colocar errado isso aqui, tem que apanhar chicote gato morto quantas vezes? Umas 325 vezes, beleza, gente? Umas 325 vezes, tá bom? Olha para cá. O plano piloto da cidade de Brasília foi escolhido através de quê? De um concurso. Teve concurso para poder escolher o projeto do plano piloto da cidade de Brasília, professor? Sim. Concurso esse realizado por quem? Pela nova CAP. Tendo sido escolhido o projeto de autoria de quem? Do nosso arquiteto e urbanista, Lúcio Costa. A minha questão tá o quê? Questão certinha, nossa questãozinha de número 9. Professor, mas o Lúcio Costa não é urbanista? Sim, urbanista e arquiteto. O nome do curso é o quê? Arquitetura e urbanismo. Então, o nosso arquiteto e urbanista Lúcio Costa foi quem venceu o concurso para a escolha do projeto do plano piloto de Brasília, lá em 1957, tendo sido o resultado divulgado lá em março de 57. Beleza? Questão corretíssima. E aí, Jocis Clé, você quer aparecer agora na décima questão ou quer voltar daqui a pouco no final? Vem pra cá, então, rapidinho, pra participar conosco aqui, ó. Vai aparecer aqui. Hã? Vai não, vai não. Se brigar, manda eles brigarem comigo. Isso, não, pode dançar. Olha as mãozinhas de Jocicleia. Não, cara, Jocicleia, rapidinho. Uma questão, Jocicleia vai responder com a gente fez o desafio, o pessoal aceitou, já somos um milhão, ó. 1.200 pessoas. Ô, meu sonho, 1 milhão. Você é doido, meu coração. Chega a dar uma travadinha aqui, ó. Essa é a nossa amiga Jocicleia, vocês já viram muito ela por aí? Tá espalhada pelos nossos aulões presenciais, sempre coordenando os nossos aulões presenciais. Rapidinho, vem pra cá, é um minutinho só. Tá aqui, ó, tandã! Jocis Clay, a nossa brother. Não, dela não é Jocis Clay, não, mas eu chamo ela de Jocis Clay porque é o feminino de Jocis Clay. Então, Jocis Clay, você é quem escuta as reclamações dos nossos alunos, certo? Também. É o pessoal que fica no chat enchendo o saco, quem é que escuta? Você, não é isso? Então, quando vocês mandarem lá, manda com carinho. Existe uma pessoa por trás de tudo que vocês mandam, gente. Eu sempre falo que a gente tem que ter empatia com as pessoas. As pessoas querem que a gente tenha empatia com elas, mas elas não têm empatia com a gente, beleza? Quando é com elas, é bom, mas quando é o contrário, não. Então, quando vocês mandarem mensagens aí, ó, pense que tem uma pessoa do outro lado aqui que também está trabalhando igual vocês e que elas também querem ser tratadas com respeito, porque a gente trata também vocês com respeito na volta. Tá bom, meninos? Então, tá aqui nossa querida Jocis Clay, nossa querida Ana, das pessoas mais gentis que nós temos aqui, ó, nos pedagógicos. Obrigada. Big beijo pra Aninha aqui. Ela não é Jocis Clay? Jocis Clay tá aqui, ó, bem assim, porque realmente é uma das pessoas mais legais que tem aqui e realmente eu gostaria muito de vocês conhecessem essa pessoa maravilhosa que é ela aqui, beleza? Já viu o perfil dela no Insta? Eita, pô, estão te seguindo lá, ó, estão te perseguindo. Véio. Tchau, vai lá, senão agora vem os stalkeadores aqui, ó. Isso. Vamos pra cá então, meninos, ó. Questão de número 10. Vamos pra cá, a questãozinha de número 10. E ela se maquiou todinha, velho. Tá vendo, ó? Isso aí, vamos lá, meninos. Manda o Josi pra nós. O Josi não pode, não. Vamos pra cá então. Questãozinha de número 10. Fala o seguinte, ó. A construção do campus da UNB brotou do cruzamento de mentes geniais. O inquieto, assim como o tio Wesley, antropólogo Darcy Ribeiro, definiu as bases da instituição. O educador Anísio Teixeira planejou o modelo pedagógico e o arquiteto Oscar Niemeyer transformou as ideias em quê, meninos? Em prédios. Olha para cá, meninos.
pega a dica em relação a isso aqui, ó. Pega a dica em relação a isso aqui. Para começar, Darcy não é a mulher, é um homem. É o Darcy Ribeiro. Beleza? Para começar. Segundo ponto. A UNB, a nossa Universidade de Brasília, vai surgir aqui, meninos. Vai surgir do quê? Vai surgir do cruzamento de três grandíssimas mentes geniais. O nosso grande antropólogo Darcy Ribeiro, o nosso grande educador Anísio Teixeira e do nosso grande Oscar Niemeyer. Anísio Teixeira faz o modelo pedagógico, o nosso Darcy Ribeiro luta pela Constituição da Universidade de Brasília e o nosso Oscar Niemeyer transforma o quê? As ideias em um prédio e lá no dia 21 de abril de 1962 é inaugurada a nossa Universidade de Brasília, a nossa UNB. Então a minha questão está o quê? A minha questão está corretíssima. Estão falando aqui, ó, do cruzamento de três grandíssimas mentes geniais para poder fazer o quê? A nossa Universidade de Brasília. Gente, eu achava que a Darcy era mulher. Aí, ó, tem gente que acha assim que a Darcy Ribeiro, o Darcy Ribeiro era a Darcy Ribeiro. Beleza? Vem para cá a questãozinha de número 11. Cara, questão legal também, olha só. Acerca da organização do espaço geográfico e a formação política administrativa do DF, julga os itens a seguir. Olha só, as regiões administrativas de Taguatinga e Ceilândia têm se mostrado importantes polos o quê? Econômicos do DF, contando com significativa produção industrial e principalmente o quê? Um comércio intenso. Trata-se também das regiões administrativas de quê? Maior contingente populacional do DF, segundo dados do quê? Do último censo demográfico. Olha para cá. O nosso último censo, né, realizado no DF aqui foi o nosso PEDAD, a Amostra Distrital, né, Programa para Amostra Distrital de Domicílios de 2018. Ele fez o último levantamento acerca das características, tá, do Distrito Federal. O nosso PEDAD 2018 já apresenta lá, tá, em segundo lugar, não mais a região administrativa de Taguatinga. Durante muitos anos, Taguatinga foi a segunda RA mais populosa do DF, tá? Só que ela perdeu esse posto, por quê? Taguatinga foi sendo desmembrada, foi sendo desmembrada por Águas Claras, depois desmembrada para a criação da Vicente Pires, e esse desmembramento feito, tá? Esse desmembramento feito aí em Taguatinga fez com que Taguatinga, o que, meninos? Perdesse, tá? Perdesse o posto de segunda RA mais populosa. Pra quem, professor? Nossa segunda RA mais populosa hoje é quem? Samambaia, tá? Então, segundo aí as estimativas, né? Estimativas, tá? Primeiro lugar é o quatro quem? Ceilândia. O segundo lugar por Samambaia. O terceiro lugar pelo plano piloto. E o quarto lugar por Taguatinga, tá? Em quinto lugar nós vamos ter Planaltina, tá? Planaltina em quinto lugar. Beleza, então, estimativas populacionais apresentam quem aqui, meninos? Apresentam nos primeiros lugares aqui agora quem? Nossa Ceilândia, ainda em primeiro lugar, mesmo saindo o sol nascente, tá, gente? Mesmo saindo o sol nascente, Ceilândia continua no primeiro lugar. Beleza, e Samambaia aí, que cresce hoje num padrão totalmente diferente. Olha pra cá, olha pra cá, olha pra cá, olha pra cá. Samambaia cresce num padrão totalmente diferente hoje. Samambaia começou o quê? No sentido horizontal, tá? E hoje ela cresce o quê? No sentido vertical. Beleza, meninos? Pega a dica em relação a isto. Beleza? Vamos pra cá. Questãozita de número 12. Olha só, tá gostando? Jocisclé apareceu aqui, ó. Não esquece de deixar o likezinho de vocês, tá? Não esquece de deixar o likezinho de vocês aí, tá? Se estiver gostando. E também, ó, não conhece... Nossa, nunca vi o lindão do tio Wesley na aula. Milagre, né? Porque tá aqui, né? Sempre. Então, agora aqui, ó. Prof. _ Wesley Santos. Ô, Jocisclé, tu viu a humilhação que eu passei no sábado? Não, tu não viu a roupa que eu tive que ser vestido aqui, não? De batatinha frita, 1, 2, 3? É, olha ali, ó. Culpa de quem? Olha lá, ó. Olha lá, ó. A comemoração do Jesus Cleide lá, ó. A humilhação. Eu tive 28 marcação só pro Deus salve maiando de mim. Cheguei na escola, mostra aqui. Cheguei na escola, professor que nunca tinha falado, me falou, professor, eu vi o senhor vestido de batatinha frita, 1, 2, 3. Então, bullying com o pobre do tio Wesley. Vamos pra cá. Questão de número 12, fala o seguinte, ó. As regiões administrativas do DF
por conta da sua natureza o quê? Jurídica, beleza, a controladoria jurídica, não gozam de quê? Autonomia administrativa, política e financeira, cabendo a quem? Ao governador aprovar a sua criação. Gente, olha para cá. A Banca Quadrix, ela gosta bastante de trabalhar questões sobre o quê, meninos? Questões sobre regiões administrativas. Então, essa vinculação entre regiões administrativas, tá? Dentro da rede, com a disciplina de lei orgânica do Distrito Federal, tá? Olha para cá. Primeiro ponto. A nossa Constituição e a nossa lei orgânica, tá? Ela vai fazer o quê? Ela não, beleza, tá? Não. Vai trazer... Ela não vai trazer... Eu estou sabendo bullying aqui agora ao vivo no estúdio, tá? Ela não vai trazer, tá? Para o DF aqui, o que, meninos? A autonomia. RA não tem autonomia. Professor, quem é que tem autonomia, tá? Quem é que tem autonomia, tá? Professor, quem é que tem autonomia? Vem para cá, meninos. Quem é que tem autonomia? Quem é que tem autonomia? Quem tem autonomia é quem? São os estados... E os municípios e o Distrito Federal, esses possuem o quê? A autonomia. Região administrativa tem autonomia? Não. Vem pra cá então, ó. Revisão rapidinho pra você. Olha pra cá. Atualmente são... Vem comigo aqui. São quantas RAs atualmente? 33 regiões administrativas no Distrito Federal. As duas últimas a serem criadas foi quem? Sol Nascente, Pôr do Sol, que é uma região administrativa só, e Arniqueira sem S. Arniqueira sem S. Ambas criadas em 2019, tá? Ambas criadas em 2019 pelo governador Ibanez Rocha. Para criar uma nova região administrativa, a iniciativa é de quem? A iniciativa é do governador. O governador manda o quê? Um projeto de lei o quê? De lei, lei ordinária, beleza? Lei ordinária especial para onde? Para a Câmara Legislativa. A Câmara... Travou lá, Josi. A Câmara Legislativa... Tá? A Câmara Legislativa, beleza, vai levar para plenário. Qual é o quórum para aprovação dessa lei ordinária aqui? Maioria absoluta. Então, aprova-se por maioria absoluta a criação de quê? De uma nova região administrativa. Ao se criar a minha nova RA, o que, que eu vou criar junto aqui? Um conselho tutelar. Criei a região administrativa, crio o que junto? Um conselho tutelar. Ah, professor, extingui a minha RA. O que acontece com o conselho? O conselho permanece. Beleza? Agora pra cá. Se eu criei minha região, eu preciso ter o quê? Um administrador para fazer o quê? Administrar essa região. Segundo as nossas legislações, segundo então, a nossa natureza jurídica, as leis, regiões administrativas gozam de autonomia? Não. Não tem nem autonomia política, nem administrativa, nem financeira. Beleza? Então... Quem é que escolhe o meu administrador? O governador. O governador que escolhe o administrador. E você escolhe quem? O governador. Então, de forma indireta, há uma participação o quê? Uma participação popular para a escolha do quê? Dos administradores. Então, tá aí um apanhado geral sobre regiões administrativas para vocês. Então, vem para a questão aqui. As RAs do DF, quando são natureza jurídica, não gozam de quê? Não gozam de quê? Autonomia. Cabendo ao governador aprovar a sua criação? Não. Quem aprova é quem? Quem aprova é a Câmara Legislativa. Ao governador cabe o quê? A iniciativa. Tá? Ao governador cabe a iniciativa. Cabe a iniciativa de criação. Ao governador cabe a iniciativa de criação. Beleza, meninos? Iniciativa de criação. Então a questão está o quê? A questão está errada. Beleza? Ao governador cabe o quê, meninos? A iniciativa de criação. E as nossas RAs não, ó, não gozam de autonomia. Beleza? Vem para cá. Questão de número 13. Olha aqui, já respondemos a questão para você, ó. O crescimento populacional do DF tem levado ao quê? Ao surgimento de novas regiões administrativas. Fazer o quê? Abarcar a crescente população da nossa capital. Entre as últimas regiões criadas, podemos citar quem, meninos? O Sol Nascente, Pôr do Sol e Arniqueira, ambas de 2019, já criadas durante a gestão do Ibanez Rocha. Então, nossa questão está o quê? Nossa questão está correta. Vem para cá. Questãozinha de número
14. Gosto muito dessa questão aqui, porque ela dá um contexto legal para vocês entenderem o seguinte, olha só. A estrutura urbana do DF se caracterizou o quê? Desde a sua origem aonde? Lá na década de 60, por um padrão o quê? Polinucleado. Professor, o que é esse padrão polinucleado? Os nossos polinúcleos, que nós conhecemos como o quê? Regiões administrativas do Distrito Federal. Então, num padrão o quê? Ó, polinucleado, vários polinúcleos. Esses polinúcleos são o quê? Fortemente polarizados por quem? Mostra a questão, Josi. São fortemente polarizados por quem? Pelo plano piloto. Quem é que polariza? Olha só, quem é que polariza aqui o Distrito Federal? Tá aqui o DF, ó. Quem é que polariza o DF aqui? Lá o plano piloto. Por quê? Ele vai atrair aqui, ó, quem vem do quê? Das nossas regiões administrativas. Por quê? O plano piloto sozinho concentra aqui, ó, 41% dos empregos do DF. E o plano piloto concentra vários dos serviços da nossa capital. Então aqui, ó, a estrutura urbana do DF se caracterizou dessa origem por um padrão que, meninos? Polinucleado, fortemente polarizado por quem? Pelo plano piloto. Com os nossos o quê? Os nossos núcleos populacionais o quê? Dispersos, socioespacialmente o quê? Segregados, cada vez o quê? O quê? Ó, mais distantes do centro. E extremamente o quê? Dependente de quem? Da área central. Quem é a área central aqui? O plano piloto. Quanto ao quê? Empregos e serviços. A minha questão então tá o quê, professor? Questão correta. É só você lembrar o seguinte, pra cá, vem pra cá. É só você lembrar o seguinte, que sentido plano piloto se concentra o quê? A maioria do quê? Do congestionamento, dos problemas de mobilidade urbana que nós passamos aqui na nossa capital federal. Beleza, meninos? Então, ó, deixa o like de vocês aí. Questão correta, nossa questãozinha de número 14. Vem pra cá. Questãozinha de número 15. Essa é bem tranquila demais. Todo mundo já respondeu essa questão uma vez na vida aí em concurso público. Por ser uma área de quê? Competência da União, o nosso é o quê? O nosso Distrito Federal. Tem o seu o quê? Poder judiciário, o quê? Vinculado e mantido pelo governo federal. Por quê? Porque o DF só tem autonomia nos seus outros dois poderes. Poder o quê? Executivo e poder legislativo. Esses aqui possuem o quê, meninos? Possuem o quê? Autonomia. Esses aqui possuem autonomia. Já o nosso terceiro poder, o poder o quê? Judiciário, ele é o quê? Ele é vinculado. Vinculado a quem, professor? Ao governo federal. O que que o governo federal tem que fazer com o nosso poder judiciário? Tem que manter e organizar o nosso poder judiciário. Através do quê? Através do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios. O nosso TJDFT. Então, minha questão está o quê? Minha questão está correta. Questão de número 15, corretíssima. Beleza? Questão correta, nossa questãozinha de número 15. Beleza? Não esquece aí, ó. Deixa o dedo no likezinho aí. Deixa o dedo no likezinho. São quase 1000 likes aí, ó. Vamos bater os 1000 likes? São 1.300 pessoas. Quero agradecer a presença de cada um na nossa live. Espero que vocês estejam aqui nós, Josi. Espero que vocês estejam gostando da nossa livezinha aqui. Beleza? Uma horinha com vocês. Acabando essa horinha aqui, eu tenho 3 horas de revisaço. É isso, ô, dona Josi Scleia? 3 horas de revisaço? É 3, né, Josi? 2 horas e meia. 2 horas e meia? Das 7 às 10. Das 7 às 10. 7h30. Às 7h30? Eu tenho 15 minutos de descanso? Ah, então tô correndo aqui à toa, então. Dá pra atacar de boa com os meninos aqui, então. Vamos pra cá, então. Vamos terminar essas últimas 5 questões aqui pros meus meninos aqui, ou dos meus pobres, né? Que é os pobres... É os pobres, que é os pobres. Os pobres. Ô, pobre, mostra os pobres pra mim aqui, Josi. Isso, isso. Nós somos pobres. Nós nos entendemos, beleza? Então, vamos com meus pobres aqui, então. A nossa questãozinha de número 16. Isso aí, ó. Galera, tudo revisado, já estão aqui também, ó. Você é doido, é muita gente, velho. Você é louco. Galera, tá estudando aí a rodo. Meninos, vamos lá. Ó, no dia da prova, eu vou estar aqui de manhã. Na Anhanguera, na faculdade de Anhanguera, tirando umas fotinhas com vocês aí, dando umas dicasinhas para vocês aí, por apenas 10 reais, tá? Cada pergunta, 10 reais. Carico, meu sonho. Pagar as pensões para não ir preso. Então vamos para cá, então, questão de número 16. Fala o seguinte, ó. Passadas 6 décadas de sua inauguração,
Brasília segue as linhas gerais do plano que norteou sua construção, especialmente quanto à quantidade máxima de habitantes esperados para a nova capital brasileira. Faltou um finalzinho aqui, beleza? Olha pra cá, meninos. Vem pra cá. Se tu errar uma questão como essa, tu precisa apanhar umas 200 vezes de chicote gato morto na tua vida. Por quê? Expectativa. 500 mil habitantes, lindos, bonitos, cheirosos, vindos do Rio de Janeiro. Até os anos 2000, essa população cresceria até 1 milhão de habitantes. Expectativa. Realidade, gente feia e pobre barraqueira, aqui ó, proliferando menino e crescendo, crescendo, crescendo tanto, que quando chegou nos anos 2000, que era para ter 1 milhão, já tinha mais de 2. E agora tem quanto? 3 milhões de gente feia aqui dentro do nosso quadradinho. Então, seguiu o plano norteador, professor? Claro que não. A questão está o quê, meninos? A questão está errada. Então, passado aqui, ó, 60 anos da sua inauguração, Brasília não segue as linhas gerais do plano que norteou sua construção. Principalmente o quê? A quantidade máxima de habitantes esperados para a cidade. A questão está o quê, meninos? A questão não está o quê? A questão está o quê? A questão está o quê? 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 Errada. Não tem PAF, gente, nem autonomia. É muitíssimo menos autonomia parcial. Gente, olha só, o Franco tá falando aqui, muita gente pergunta isso aqui, meninos, olha pra cá, presta atenção, presta atenção. A letra da lei, aspecto jurídico, região administrativa não tem autonomia, RA não tem autonomia, não tem autonomia. Na prática, na ação do dia a dia, ela vai gozar ali de uma parcial autonomia, o quê? A administrativa. Mas letra da lei, falando de letra da lei, nenhuma lei vai falar que tem o quê? Que tem autonomia, beleza? Nenhuma lei vai falar que tem autonomia, tá, gente? Toma só cuidado com isso aí, tá? Toma só cuidado disso aí. Gente feia reclamando da aula 0800. É, velho, é o mal do pobre. O pobre tem que reclamar, tá? Se o pobre não reclamar, não é do pobre. O pobre tá ali ganhando a cesta básica, tá reclamando. Nossa, arroz cheadora. Podia ser tio Jorge. Tá vendo? Isso é o mal do pobre. O pobre, enquanto o pobre não aprender que ele parar de reclamar, ele não vai pra frente, tá bom? Tem que parar de reclamar. Veja as coisas boas da vida. Mas não, o pobre prefere o quê? Reclamar. Ai, poderia ser uma aula de outro professor, mas é a aula do Wesley. Mas é de graça. Aproveita. Curte. Comenta. Compartilha. Deixa seu like. Tá vendo? É isso. Vamos pra cá. Questão de número o quê? 17. A respeito da criação da nossa rede, julgue os próximos itens. Veja o quê? Em relação ao quê? Aos seus objetivos. Vamos pra cá. Em relação aos seus objetivos. Beleza, menino? Vamos pra cá, então, ó. Questãozinha de número 17. Fala o seguinte, ó. A criação da rede tem como objetivo a integração econômica do território de quem, meninos? Goiás, Minas Gerais e parte do estado de Tocantins, criado pela Constituição de 88. Ó pra cá. Quem é que faz parte da nossa rede? Quem faz parte da nossa rede? A nossa rede é formada por quem? Pelo DF mais Goiás mais Minas. Opa! Falei de Tocantins aqui? Não, então minha questão tá o quê? Errada. Bola pra frente e segue pra próxima questão. Questão de número o quê? Questão de número 18. Beleza, vamos pra questãozinha de número 18. O que que ela fala pra nós aqui, ó? Se errar 17 aqui, velho, tem que apanhar de chicote gato morto umas 200 vezes, tá? 200. 200 vezes, 200. 200 vezes, pelo menos. Beleza? 18, olha só. A rede foi criada com o objetivo de fazer o quê, meninos? Articular em termos de serviços públicos comuns, o que, professor? A ação administrativa de quem? Da União, dos estados de Goiás e Minas e de quem? Do DF aonde? Na região. Meninos, presta atenção em relação a isso aqui. Quando eu falar da minha rede aqui, eu vou fazer o quê? Eu vou integrar e articular o quê? Serviços públicos comuns que envolvam o quê? A ação administrativa de quem? De quem criou a minha rede. Quem criou a minha rede? A União. Mas a União criou sozinha? Não, ela criou com quem? Com mais o DF, mais o Estado de Goiás, mais Minas Gerais. Quem, professor? O Distrito Federal, mais os 29 municípios goianos, mais os 4 municípios
mineiros. Então a minha questão está o quê? A minha questão só pode estar corretíssima. Então quando eu falar da rede aqui, eu vou lembrar que ela vai fazer o quê? Olha só, ela vai articular, presta atenção, ela vai articular em termos de quê? Serviços públicos comuns. Olha para cá, presta atenção nisso aqui, ó. Rede é uma região que tem que atuar de forma o quê? Integrada. Ela tem que atuar de forma integrada. Integrando o que aqui, professor? Serviços públicos comuns. Comuns a quem? Comuns a quem faz parte do quê? Da minha região. A quem faz parte da minha região. Quem faz parte da minha região? Falei para vocês. DF, Goiás e os seus 29 municípios, mais Minas Gerais e os seus 4 municípios. A minha atuação é integrada, o quê? Articulando serviços, ó, articulando serviços públicos comuns. Com qual objetivo? Meu objetivo aqui é gerar o quê? Desenvolvimento. Gerar desenvolvimento. Mas desenvolvimento em quê? Em duas frentes. Quais frentes? A melhoria da infraestrutura e a geração de empregos. Aonde? Na minha rede. Se eu melhoro a infraestrutura, se eu gero emprego, vou gerar o que aqui? Um desenvolvimento econômico. Esse desenvolvimento econômico é importante, por quê? Porque eu vou ter aqui, ó, a participação de grana dada por quem? Pela União, pelo Estado de Goiás, Minas, pelo DF, pelos municípios que fazem parte da minha rede. Para o quê? Para que a minha região possa o quê? Possa acontecer. Possa acontecer, beleza? Então pega a dica em relação a isso aqui, beleza? Pega a dica em relação a isso aqui, tá bom, meninos? Então grava na cabeça de vocês. Professor, tem que decorar os 29 municípios goianos? Tem que aprender. E eu vou dar uma dica para vocês. Aprendam agora, porque existe uma proposta para anexar mais 16 municípios à nossa rede. Isso aí. Tem proposta do Congresso para anexar mais 16 municípios. Entre eles, as minhas duas quebradas, onde eu vou descansar a mente quando eu vejo que ela está bugando. Aonde? Posse e Guarani de Goiás. Beleza? Aliás, semana que vem, se Deus quiser, dou um pulo por lá para poder ver os meus parentes, meus tios que moram lá. Saudade, desde a pandemia estourou. Não fui lá porque já são idosos, estão pensando na segurança deles. Eu não fui, então vou fazer PCR, vou tomar a vacina, a terceira dose aí, a segunda dose de reforço e vou visitá-los, que eu estou com o coração, ó, precisando de rever pessoas que realmente gostam da gente. É bom a gente ter pessoas que gostam da gente por perto. Isso é importante, tá? Então a gente, nesses momentos agora, onde a gente foi sugado, a gente, fala pra vocês, a gente foi sugado. Esse processo seletivo sugou. Não só nós, tá cansado também, Jesus Cleide? Tá cansado, Jesus Cleide? Todos nós estamos sugados, gente, sugados. Se vocês soubessem o quanto a gente trabalha, o quanto cada um de nós temos trabalhado nesse processo, vocês teriam um pouquinho mais de carinho com a gente aqui. E menos crítica, menos palavras negativas, menos coisas ruins. Quando a gente fala muito coisas ruins para as pessoas, elas se atraem de volta para a gente. Guarda isso no coração de vocês. Quanto mais você deseja coisas ruins para outras pessoas, quanto mais você joga coisas ruins para outras pessoas, mais isso aqui volta para você em dobro, em triplo, gente. Se você gera coisa boa para outra pessoa, isso vem em retorno para vocês de um jeito tão grande que vocês não têm noção. As pessoas falam, professor, você é uma pessoa muito humilde. Cara, eu sei de onde eu vim. Então tudo que eu conquistei até hoje, o que eu quero conquistar, eu não vou passar por cima de ninguém, não vai ser falando mal de ninguém, não vai ser criticando ninguém. Não, velho, vou do meu jeito. Se você gosta de mim, eu fico feliz. Se você não gosta, eu fico com pena de você, não por mim. Porque eu continuo sendo uma pessoa legal. Entendeu? Mas aí é seu coração que é negativo. Não é o meu que é negativo, é o seu que é negativo. E eu vou continuar aqui, ó, evoluindo, graças a Deus. Entendeu? Então é mais sobre isso, é mais sobre empatia com as outras pessoas. Tá? A gente, eu já falei, o café eu falei hoje, a gente quer muita empatia com a gente. Quando é com a gente quer que as pessoas tenham empatia. Ah, eu estou sofrendo, as pessoas têm que sofrer comigo. Beleza. Mas quando a pessoa está sofrendo, você sofre por ela? Então é mais sobre isso e menos sobre outras coisas. Beleza? É sério. Esse processo acho que foi o mais desgastante para mim. Eu estou no limite. Eu estava passando mal ontem, eu estou passando mal hoje, na verdade. Eu estou aqui, eu tomei uma lata de Red Bull desse tamanho para estar aqui com vocês até 10 horas. Porque eu estou no limite. Hã? A professora Quitéria, de física, né? Gente, vou. Deve um efetivo, cara. Mas eu acho que as pessoas, elas têm que. Esse temporário vai servir um pouco para isso. Sabe, Josi? Para que as pessoas possam
pensar um pouco sobre as ações que elas fazem. Nas últimas aulas, eu tenho acompanhado aqui, e aconteceram com alguns colegas, algumas situações, não só aqui, em outros locais também, de situações chatas no chat, de pessoas que se dizem professores, mas que, pelo amor de Deus, é uma falta de educação, às vezes, que me choca, colegas, com falta de educação desse nível. Então, vamos ter um pouco mais de amor ao próximo. Vamos ter um pouco mais de amor ao próximo. Só um pouquinho mais. Um pouquinho mais de amor ao próximo, a gente melhora muita coisa. A pandemia levou tanta gente legal, tanta gente boa, que tinha amor ao próximo. Então, cara, a gente tem que ter um pouco mais de amor no coração. Só isso. Um pouco mais de amor no coração e respeito pelas pessoas, pelo que as pessoas são. Isso é importantíssimo. Vamos pra cá. Questão de número 19. Hoje vocês falaram, eu botei essas questões tudo aqui mesmo, até a 23. Eu tava doido. Meu Deus do céu, eu pensei que era até a 20. Vamos pra cá, vamos lá, vai dar certo. No que se refere aos aspectos climáticos do DF, julgue os próximos itens. Julgue os próximos itens. Vamos lá, questão de número 19. Brasília é terra de clima o quê, meninos? De clima tropical. Estamos aqui, ó, próximo o quê? Próximo aos nossos trópicos. Próximo ao nosso trópico de Capricórnio, beleza? Então a gente tem aqui um clima o quê? Tropical com temperatura o quê? Amena. Professor? Professor. O clima do DF não é ameno. Eu ouvi isso esses dias, foi bonitinho. A menina falou assim, professor, o clima do DF não é ameno. Eu falei, não é não? Então compara com o Piauí. Compara com Palmas. Compara com Cuiabá. Com Belém. Com o Rio de Janeiro, com a Paraíba. Aí ela, ih, aqui ficou mais ameno, né? É, velho. Rapidinho ficou ameno, viu? E o nosso clima também pode ser classificado o que aqui, meninos? Ó, a nomenclatura mais aceita pro nosso clima aqui, vou mostrar pra vocês, tá? É o clima tropical o quê? Semi-úmido. Mas na sua prova pode cair como tropical de quê, meninos? A altitude. Por quê, professor? Porque o DF é alto, acima de 1.000 metros do nível do mar, meninos, tá? Acima de 1.000 metros do nível do mar, tá? Acima de 1.000 metros do nível do mar, tá bom? Então, aqui é um tropical de quê? Altitude. Também quer? Tropical de quê? Savana. A gente tá aqui o quê? No Cerrado. O Cerrado é o quê? A maior savana do mundo. O Cerrado é a maior savana do mundo. Então, você tem o quê? Tropical de savana. Mas a classificação mais aceita para o DF é que leva em consideração o quê? As dinâmicas da massa de ar. Segundo a qual o DF possui um clima tropical o quê? Semi-úmido. Com o quê? Duas estações bem distintas. Quais estações? O verão quente e chuvoso. E o nosso inferno o quê? Frio e seco. Beleza? Então, o verão quente e chuvoso e o inverno frio e seco. Então, minha questão está o quê? A minha questão está correta. Beleza? Correta. Savana, eu sou Puma. Não, então aqui, gente, que é Cerrado. Cerrado é savana, tá, gente? Cerrado é savana, tá? Cerrado é savana, tá? Cerrado é savana. Então, questão está o quê, meninos? Nossa questão está o quê? Certíssima. Olha a professora Quitéria aí. Professora Quitéria, abraço. Professora Quitéria tá toda lá. Fica aqui, professora Quitéria com o boy dela lá, só nas fitness deles lá, ó. Só nos fitness. Professora Quitéria, big beijo. Professora Quitéria, gente boa, velho. Gente boa demais, velho. Você é doido. É doida? É. Mas é gente boa. Eu gosto desse povo que é doido igual eu, velho. A gente se dá beijo, se encaixa. Beleza? Abraço aí, meninos, tá? Vamos pra cá. Professor, não conheci o canal dos pedagógicos, nenhum dos professores. Conheci em março deste ano e é verdade, não tenho como agradecer o sacrifício de cada professor por oferecer um ensino de qualidade. Nós que agradecemos o carinho de quem realmente tem aqui essa empatia de, né, ser grato àquilo que a gente recebe. Vamos para cá, questão de número 20. A maior parte do território do DF é recoberta por vegetação característica do quê? Olha cá, falei para vocês, ó, o DF tem qual estilo de... Qual bioma característico? O nosso Cerrado, beleza? A vegetação é marcada por o quê? Por arbustos retorcidos. Assim, isso aqui só pode me ajudar, Jusicleia. O Cerrado tem arbustos retorcidos? Sim ou não? Tem. Beleza. Em sua maioria de quê? Médio e pequeno porte, certo ou errado? Beleza. A casca é o quê? Grossa. É ou não é? Igual o coração das mulheres do DF, não é? Não. Casca grossa. Pra não entrar o quê? Entrar nada. Ela não é nada, eu sou apaixonada. Tchau, amor, te amo. Qual o nome do seu boy lá? Qual o nome do boy?
Luquinhas. Luquinhas. Tu viu aí, Josi? Luquinhas. Ô, oh, velho, muito amor. Então, olha aqui, Josi, que é a nossa questão aqui. Então, o quê? As nossas árvores de quê? Árvores tortas, abutres e retorcidos. Em sua maioria de quê aqui, meninos? De médio e pequeno porte. A nossa casca é o quê aqui, moleque? Casca grossa, igual o coração das mulheres. É ou não é, Josi Creighton? O Josi Creighton chegou aqui também, beleza? A folha é coberta por quê? Por pelos, e as raízes do cerrado é o quê? Profundas. Professor, por que que a raiz do cerrado é profunda e por que que a casca é grossa? Vem pra cá, vem pra cá, olha só, olha só. Vem pra cá, vem pra cá. A casca é grossa porque o cerrado foi projetado para fazer o quê? Para pegar fogo. O cerrado foi projetado para fazer o quê? Para pegar fogo. Beleza? Então, pega fogo, a casca grossa protege a árvore. E a raiz é o quê? A raiz é profunda. Por quê? Tem que buscar nutrientes aonde? Nutrientes no subsolo. Por quê? Os latossolos, que é o solo predominante aqui no nosso Cerrado DF, falou Josi Creighton. Beleza? O nosso solo aqui é o quê? Os latossolos. E os latossolos são solos o quê? Ricos em quê? Em alumínio. Substância o quê? Tóxica. E não tem o quê? Então, nutrientes. Então, vamos buscar esses nutrientes aonde? Nos subsolos. Beleza? Lá nos subsolos, lá, como diria o meu grande mestre, professor Reginaldo Veras. Leiam meus lábios. Beleza? Então, a questão está o quê, meninos? Nossa questão está corretíssima. Olha só, quero mandar, olha só. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ó, um beijão pro professor Reginaldo Veras e um outro beijão pro professor Israel, Israel Batista também. Dois grandes mestres aí, ó, cara, gosto demais. Beleza, professor Reginaldo? Leiam meus lábios. Beleza? Vamos pra cá, Josi Creighton. Tá acabando, meu irmão. Questão de número 21. Deixa eu descer aqui embaixo pra pegar aqui a caneta. Hã? O que é Vila Planalto? A Vila Planalto é lá, cara, é um local no plano piloto. É um antigo acampamento provisório que ficou. É um acampamento provisório que ficou. Vila Planalto. Beleza? Vila Planalto, Vila Tele Brasília, Vila Wesley Roriz, todas elas estão inseridas dentro do plano piloto da região administrativa de número 1, a região administrativa do plano piloto. Beleza? É isso aí, velho. Vamos pra cá. Questão de número 21. Quem mora lá na Vila Planalto é o professor Kleber. O professor Kleber mora lá na Vila Planalto. Kleber é rico. Eu moro no setor presidencial Morada dos Nobres, Recanto das Emas. E o Kleber mora lá na Vila Planalto, playboy. Né? Então, dia 22 a gente tá junto, tá? Eu e o professor Kleber aqui, já mandamos material hoje pros pedagógicos. Dia 22 estamos juntos. Vamos pra cá, 21. Acerca de aspectos atuais e populacionais do DF e do papel de quem? Da mulher. Aí você vai me ajudar agora, tá vendo, Josi Kleber? Julga os itens a seguir. Mesmo com uma das menores taxas de fecundidade do país, a população deve voltar a fazer o quê? Apresentar crescimento. Depois dos últimos anos ter apresentado o quê? Uma queda na quantidade geral de habitantes. Cara, olha pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Pega a dica e guarda no seu coração, gente. Questão das mais importantes de hoje, olha pra cá. Entre 2017 e 2018, a população do DF fez o quê? Ela decresceu, ela diminuiu. A gente tinha superado 3 milhões em 2016. Em 2017 e 2018, a gente caiu para 2 milhões e 900 mil, beleza? E depois de 2019 para frente, voltou a fazer o quê? Voltou a apresentar crescimento. Ah, professor, mas o crescimento aqui, como é que vai crescer a população se a taxa de fecundidade do DF é a menor do país? Gente, o DF é um centro econômico importante, um polo econômico importante. Então a gente recebe o quê? Muitas o quê? Muitas migrações. Muitas pessoas migram para o DF em busca de quê? Em busca de uma melhor qualidade de vida. Então a questão está o quê? A questão está corretíssima, tá? A questão está corretíssima. Então, mesmo com as menores taxas de cuidado do país, você deve voltar a fazer o quê? Apresentar o quê? Crescimento. Depois de, nos últimos anos, ter apresentado o quê? Uma queda na quantidade geral de habitantes. Guarda onde? Guarda no coração e não esqueça o quê? Jamais, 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 jamais. Beleza? Alguém perguntou, tio Wesley, quem vai que eu tô aí, ó? Micaelen. Micaelen. Micaelen é nome de menina novinha, velho. Vai ter uma véia chamada Micaelen, vai ter? Vai conhecer uma velha chamada Kathleen, Dona Kathleen. Conhece alguma Dona Kathleen? Dona Micaelen? Não. É novinha a Micaelen, deve ter uns, no máximo, 25. Beleza? Moro no Recanto, sim. Lá no setor presidencial, Morada dos Nobres, Recanto das Emas. Beleza? E pra finalizar, fechar a conta, passar a régua, dar aquele big beijo, eu ir embora e vocês também, porque vocês são pobres e não vão estar na outra aula. Beleza? Vamos cá. Questão de número 22 fala o seguinte, ó. Uma das principais consequências da baixa taxa de fecundidade no DF é o fato da população do DF crescer em um ritmo inferior
a média nacional. Olha para cá, o DF cresce no nível inferior à média nacional? Só que não, velho, é no nível superior, gente. Professor, o DF cresce mais que a média nacional? Sim, a média nacional é de 0,77% de crescimento. A taxa de crescimento do DF é de 1,33%. Então o DF cresce o quê? No nível superior à média nacional. Então a minha questão está o quê? A questão está errada. 22 questõezinhas para os meus pobres, tá? 22 questõezinhas para os meus pobres ficar o quê? Ó, ficarem o quê? Felizes. Sorrindo, igual o Coringa, e é hora do tio Wesley fazer o quê? Do tio Wesley dar aquela descansadinha na garganta aqui, 10 minutinhos, descansar aqui. Josué, tem lanche? Ih, Josué, ninguém cuida de nós. Vamos pedir pizza, né? Vamos pedir pizza, isso. A gente come pizza na hora da aula, isso aí, gente. Então pede pizza pra nós. Vou me despedindo de vocês, meninos, olha só. As palavras que eu disse aqui hoje, guardem no coração de vocês. É sério, quando a gente faz boas coisas para o mundo nos devolve coisas boas. Quando a gente faz coisas ruins para o mundo nos devolve coisas ruins. Então, se às vezes sua vida não está indo para frente, não coloque a culpa no mundo. Coloque a culpa em você. Pense de forma positiva. Veja aquela... Cara, se o teu mundo está escuro, tente enxergar um pontinho de luz branca. Esse pontinho de luz branca se chama esperança. Enquanto houver esperança, há vida. Beleza? Enquanto houver esperança, há vida. Então... Coisas boas atraem coisas boas, coisas ruins atraem coisas ruins. Então, pensem nisso, tá bom? E como eu postei lá no meu Instagram hoje, você pode ser o que quiser. Então, só depende de você. Tá bom, meninos? Então é isso, ó. Big beijo. Pega a dica. Foi um prazer estar com vocês novamente. Tchau.